Nesta segunda, às 11 da noite, surpresa e muita emoção para Roberto Justus. O que você está fazendo aqui? O que, que eu estou fazendo aqui? Num programa especial de aniversário, quem joga é o apresentador. Você vai ser o jogador. E quem comanda é Carlos Alberto de Nóbrega. Novo dia e novo horário. Topa ou não topa? Nesta segunda, 11 da noite, no SBT.